Bom dia, gente. Tudo bem? Bom, hoje eu não vou lembrar que dia que é também. Hoje é dia 15 de abril. Rebobina, deu tudo errado. Hoje é segunda-feira, dia 18, e ainda faltam 60 páginas de Nenhum Olhar do José Luiz Peixoto. Eu fiquei doente no final de semana, aconteceram muitas coisas e bagunçou completamente o que eu tinha planejado. Eu li bastante, mas não das minhas metas. Acabou que eu li O Pacto da Branquitude, da Cida Bento, e o Funerais da Mamãe Grande, que também tinha encontro no sábado, né, pro projeto do Gabriel García Márquez. Só que eu queria muito gravar um vlog de feriado. Então, o que que eu decidi? Dia 22, tava melhor assim, né? Lança Heartstopper. E eu não li os dois exemplares que estão por aqui. Calma aí. Que a Companhia das Letras me mandou. O 1 e 2. Eu tenho então 4 dias, que eu acho mais que suficiente, pra ler dois quadrinhos jovens, de boinha, que provavelmente vão me fazer chorar. E eu não vi ainda nem o trailer do Heartstopper. Então a minha ideia é ler nesse vlog, ver o trailer, fazer um react do trailer e assistir a série e falar pra vocês o que eu achei, tipo, daquela maratonadazinha básica. E aí tem um fator que eu acho que quem tá mais me seguindo lá no Instagram tá acompanhando. Eu tô no momento de mudar esse canal e eu espero que vocês topem participar comigo. Eu quero variar muitos temas daqui. Falar mais de cinema, falar mais de outros tipos de cultura, falar de veganismo, dessas coisas que eu gosto e poder ser um pouco mais livre nessa produção de conteúdo. Dito isso, eu acho que algumas coisas estruturais mesmo têm que mudar. Por exemplo, essa minha mesa aqui de trabalho, você tá vendo que ela não é encostada na parede, que a parede tá lá atrás? Isso acontece porque quando eu organizei esse escritório, eu considerei que eu ia gravar aqui, então que tinham duas coisas que precisavam ser importantes: um, espaço pro tripé depois da mesa, e dois, aproximação da estante para não ficar tão longe, tão estranho. Uma das coisas que eu quero fazer é cada vez menos gravar vídeos aqui. Se você viu o meu vídeo com a Tati do Valer um Livro do Eice Ruaz, você já viu que eu gravei ele lá fora. Eu também gravei o próximo livro do nosso projeto Hispanohablante lá fora, que é no, foi o do Cachorro Velho. Mas eu não gostei muito de lá porque tem muito barulho. Então talvez eu até grave lá outras vezes, mas eu preciso acordar cedo e gravar no momento em que o trânsito estiver mais tranquilo. Ou vídeos como o vlog, que eu acho mais tranquilo ter esses barulhos cotidianos. Agora, eu posso gravar aqui de vez em quando, mas talvez fora da cadeira, sem a mesa, com o tripé na minha frente. Então, o que que eu planejava fazer? Um, levar essa mesa pra lá, e isso inclui reorganizar ela também, como ela tá disposta, as coisas aqui. E uma outra coisa, eu queria reorganizar minha estante. Eu preciso limpar ela, limpar os livros, etc. Essa estante aqui pequena, ela tem os meus livros anglófonos. Só que eu percebi que não faz muito sentido. Por quê? Existem dois critérios de organização da minha estante. O primeiro deles é organização por gênero. Então, assim, eu tenho um espaço de quadrinhos, eu tenho um espaço de poesia e eu tenho um espaço de não ficção. E o de livros infantis. Por que isso? O de livros infantis eu coloquei ali porque, tipo, alguns eu não conheço os autores, sabe? Não sei o nome de cor, então eu prefiro ter eles num cantinho que eu possa acessar. Os quadrinhos, é importante que eles estejam juntos, porque por causa da altura, eles precisam estar nas estantes que são maiores. Não sei se vocês repararam, mas ó. Essa estante aqui, ela é bem maior que essa de cima, né? Então as três de baixo, se não me engano, daqui são maiores. E ali não são exatamente as três de baixo, mas é a segunda, terceira e a quarta de baixo para cima. Então é uma questão de espaço mesmo. E os meus livros de poesia, eles estão juntos porque eu gosto muito de abrir poesias aleatórias e ler. Então eu gosto que eles estejam numa altura em que eu consigo alcançar e que eles estejam reunidos. Então o que que eu pensei? Eu vou passar esses gêneros para aquela estante. Aquela vai ser a minha estante dos gêneros. E aí, se sobrar espaço nela, eu vou ver alguma outra coisa que faça sentido, porque eu não acho que a minha não ficção cabe ali. Porque tem bastante coisa de não ficção, é quase um quarto dessa maior. E aí eu vou reorganizar essa aqui no outro critério, que é dos países. E o que eu vou aproveitar para fazer, que foi uma coisa que eu não fiz na época, porque eu tenho uma etiquetadora, aquelas manuais. Eu queria colocar com a etiquetadora manual os países, etc., para facilitar um pouco, apesar de eu ter uma noção de onde estão. Alguns eu ainda demoro um pouquinho para achar. Então eu vou fazer isso, porque eu tava com meu pai etiquetador, ele me devolveu, aí eu fiquei com preguiça de fazer. E uma outra coisa que é importante é que eu já fui procurar um livro que eu tenho certeza que eu tenho,
que eu ganhei ele faz pouco tempo, saiu esse ano, e ele não tava no lugar certo. Então eu acho que é legal também essas reorganizações para pegar alguns furos da organização passada, né? Enfim, quero levar vocês também comigo nesse processo. Então eu espero que esse vlog demore aí uma semana e espero que vocês gostem desse projeto de vlog. Vou estar lendo o Nenhum Olhar hoje e também eu queria ler o Akakiritama, que é um livro de poesias da Márcia Cambeba, porque amanhã é o dia de luta dos povos indígenas e eu queria fazer um vídeo lá no Reels, talvez postar como shorts no YouTube, estrear esse gênero aí que eu nunca postei como shorts no YouTube. Mas eu não vou falar dessas leituras porque não é o foco, vou tentar fazer realmente um vlog temático aqui. É isso, gente, vejo vocês mais tarde. Uma única estante tirada, né, as coisas, eu já tive que colocar uma regata, já tava com calor. Eu tirei e coloquei aqui no chão, deixa eu tentar mostrar pra vocês, calma aí. Eu coloquei aqui no chão tentando manter a organização. Então, ficção científica, fantasia, investigação, terror e clássicos que estavam ali juntos. E aqui a literatura, de modo geral, assim, tipo, estadunidense. Ali tem literatura inglesa e desses países tipo Austrália e tal, aqui. E aqui essa maior é de literatura africana. Agora eu peguei ali, ó, como vocês podem ver, dois paninhos. Eu vou limpar ela com álcool gel e eu vou passar uma aguinha só de um pano úmido na capa dos livros e dar uma folhada pra eles respirarem. Só que eu não vou limpar esses que eu tirei, eu vou limpar os que vão pra essa estante. Então eu vou começar com os quadrinhos dessas aqui, e aí eu vou colocar o de poesia em cima e depois eu vejo o que eu faço. Ó, gente, as duas estantes de quadrinho ficaram assim. Eu coloquei os maiorzinhos aqui embaixo e os menores aqui em cima. Vocês viram que eu troquei o da Olympic com o Berlim. Eles têm quase o mesmo tamanho, mas pra ele ter capa dura, ele ficava um pouquinho maior ali. Eles não estão apertados, tá? E eu limpei, como vocês viram, por uma limpeza preventiva. Os únicos que de fato estavam sujos era o primeiro volume dessa cura, que ele é até mais clarinho, eu acho que até deve ter sido impresso em material diferente dos demais, porque eu comprei ele juntos, mas ele desbota mais rápido. O Historinhas da Rita Lee, que é branco, e o Monstrans, que também é branco, e o Berlim, que é cinza. Os demais você não conseguia ver sujeira, de fato. E bom, agora acabou meu horário de almoço, eu vou continuar isso mais tarde, mas eu já fiz uma bagunça aqui que vai me atrapalhar durante o dia, mas é isso aí, faz parte. Olha lá, gente, biografias, é que poesia também, só que aqui tem uns mais clássicos e umas coleções, aí aqui quadrinhos e arte, aí aqui, e aqui tem mitologias e aqui livros infantis. Aí tá uma bagunça aqui, ali são alguns livros que eu tenho repetidos pra sorteio e tal, aqui tem os... Ai, como chama? Os meus LPs. Eu tirei ali de baixo porque os gatos estavam comendo plástico. Esse aqui é o presente que eu vou dar pra Tati, dando a contracapa. Ainda tá no shrink
Porque só tô mostrando aqui porque eu sei que esse vlog vai ao ar depois do aniversário dela. Mas enfim, tá meio caos aqui ainda. Aí o que que eu fiz? Eu coloquei lá em cima os anglófonos. Aí começa com os anglófonos dos Estados Unidos. Aí aqui é tipo... Reino Unido, Austrália, etc, Canadá. Aqui é África. E aqui tem esses três que são também estadunidenses, mas que não coube aqui em cima. Aí aqui tem terror, investigação e policial, ficção científica, fantasia. Aí aqui são os portugueses e os africanos de língua portuguesa. Aí aqui são os brasileiros, eu comecei com os mais clássicos aqui em cima. Aí aqui também são brasileiros, eu coloquei alguns de contos aqui. E aí, na verdade, meio freestyle. Aí ali embaixo ainda é Brasil. Aqui eu coloquei Oriente Médio e Ásia. Aí ali em cima é jornalismo, jornalismo literário, manuais. Ali é tipo filosofias e conhecimentos específicos, tipo, tem livro do Stephen Hawking ali. Aí essa aqui, que vocês estão vendo com a Simone de Beauvoir, começa com feminismo, termina em questões raciais. Aí eu coloquei o que era feminismo negro ali no meio. Aí aqui começa com questões de alimentação, vegetarianismo, passa por meio ambiente, história, questões de gênero, prostituição. Aí esse aqui, que tá em alto, assim, são os pequenininhos, não é um tema, só porque fica mais conveniente. Aí aqui começam os latino-americanos, ali são as revistas. Aí aqui os latino-americanos também, aqui eu coloquei as editoras independentes. Então você tem a Relicário, a Instante, a Moinhos, a Mundarel, a DBA, a Dublinense, enfim. Aí aqui tem os mais clássicos, como vocês podem ver. Gabriel Garcia Marques, Alan Pous. Aqui também tem uns clássicos, mais uns calhamacitos. Aí aqui são os italianos. Aqui é tipo Oriente Médio, penínsulas mais específicas, enfim. E aí aqui no final começa, né, Bielorrússia. E aí Rússia, que vem até aqui com a minha coleção Leste. Aí aqui são os francófonos franceses, francófonos africanos. E por último tem Espanha, País Basco e Catalunha. Aí aqui é uma pilha de livros que eu recebi esse mês. Então tá aqui porque eu preciso comprar aqueles carrinhos, aquelas piriguetezinhas literárias. E aqui são alguns que eu vou dar embora, eu separei pra minha prima dar uma olhadinha se ela quer alguma coisa. E aqui tem um gato brincando na escada que caiu. Enfim, deixa eu ver se eu consigo virar pra minha câmera. Ai, consegui. Enfim. Agora são 9:30, eu terminei mais cedo isso, ainda tem algumas coisas que eu esqueci de colocar, tipo uns enfeitinhos e tal. Olha a cor de encardido desse paninho, que tava branquíssimo quando começou. E olha que foram poucos os livros que de fato estavam encardidos, tipo, a minha série napolitana tava muito encardida porque é branca, enfim, mas de resto foi de sujeirinha em sujeirinha, então bom, bom fazer essa limpeza. Eu li um pouco hoje, mas eu acabei não lendo nenhum olhar, que era o que eu queria terminar, porque teve o sprint do Catarse. Então eu li umas 50 páginas de Além do Oceano da Maja Lunde. Agora eu vou ver se dou uma lidinha no Nenhum Olhar, porque eu queria me livrar dele pra poder começar amanhã os Heartstoppers e falar com vocês. Ali embaixo do meu móvel, não sei se vai dar pra ver, tem umas gavetas e nichos. Amanhã eu também quero pegar essas gavetas e nichos pra dar uma limpada e uma organizada. Porque tem coisas que eu coloquei ali porque eu achei que ia ser de uso mais frequente, não são. Então talvez eu coloque em armários fechados e dê uma arejada ali naquele espaço. Mas tô muito feliz com essa organização já, de verdade. Tô muito feliz, tá fazendo muito mais sentido na minha cabeça agora. Enfim, gente, volto com vocês ou com mais organização ou com Heartstopper. Olá, como vocês estão? Hoje é sexta-feira, sexta-feira não. Hoje é quarta-feira, dia 20, mas tá com cara de sexta porque é feriado. Ontem eu não fiz absolutamente nada, e aí agora hoje, tipo, como eu trabalhei bastante e consegui antecipar as coisas do feriado no trabalho, tá bem tranquilozinho hoje o trabalho, dá pra fazer umas coisinhas.
agora à tarde. Então, eu pensei em fazer as etiquetinhas que eu falei pra vocês das estantes, mas eu percebi que eu não sei onde está o etiquetador. Então, para achar a etiquetadora, eu tenho que organizar a mesa. Tipo, descer as coisas das gavetas e tudo mais, organizar tudo. Eu vou tirar algumas coisas daqui, que eu achei que eu ia usar com mais frequência e 6 meses morando aqui, tendo as coisas na minha mão, percebi que não vou usar com essa frequência toda. Então, eu vou descer as coisas pro chão, fechar a porta pra ter certeza que não vai ter um filhote pulando loucamente no meio das coisas. E vou começar a organizar pra poder achar esse etiquetador. Eu terminei o Nenhum Olhar, então posso a qualquer momento começar o meu Heartstopper. Acho que eu vou ler um hoje à noite, e aí eu leio 2 amanhã. E aí eu assisto a série, começo a série no sábado. Então, bora lá. Vamos lá, galera. Aleatoriedades. Correio. Aquele ursinho ali foi o gato que trouxe. Ali são umas coisas de tecnologia, tipo fone de ouvido, carregador, fio, enfim, eu preciso ver o que presta e o que não presta. Aí aqui tem umas coisas de papelaria, aleatoriedades, coisa de bijuteria, miçanga, eu fazia colar. Quero voltar a fazer. Aí aqui tem umas coisas tipo envelope, aí aqui é tipo livro de desenho de pintar, que às vezes eu ainda pinto, meu mapa astral. Ali tem quadros, inclusive tem um quadro vazio que eu quero ver se alguma coisa cabe. E tem artes pra enquadrar. Isso aqui é uma pilha apenas de cadernos. Nenhum deles tá acabado. Alguns estão em uso, mas nenhum deles tá completamente cheio. Aí tem umas aleatoriedades. Isso aqui que são as coisas da minha gaveta. Deixa eu ir pra trás aqui, que eu vou dar uma limpada. Ali é uma luz que eu uso. Isso aqui também são coisas de escritório. Eu já esvaziei ali e passei um pano. Nossa, tá suja essa câmera, né? Vou dar uma limpadinha depois que eu falar com vocês. E aí eu vou reorganizar agora pra ver se fica bom. A boa parte é que eu já encontrei o etiquetador que tá nessa caixa aqui de celular. E tinha mais alguma coisa que eu tava procurando. Ah, eu tô procurando uns exames médicos meus, mas eu ainda não encontrei. Em cima tá esse caos aqui ainda.
por motivo de uma grande depressão. Não demorou nem uma semana para que milhões de pessoas ouvissem o bom dia dela e retribuíssem. Ela sabe de onde veio essa fama. Não passou por Google Gloss. Google Gloss, que ela fala, é uma influencer Google Gloss. E tem mais de 10 milhões de seguidores nas redes sociais. Pronto. Horas depois, a internet estava coalhada de pessoas dizendo: bom dia, Brasil, boa tarde. Bom dia, Brasil, boa tarde. A bola foi soterrada por uma avalanche de mensagens. Oi, pessoal, como vocês estão? Hoje é dia 21 de abril, são 23h32. Eu hoje à tarde acabei pegando o primeiro volume de Heartstopper e ele para de um jeito que eu queria muito saber o que ia acontecer. Então eu acabei lendo os dois volumes de Heartstopper hoje. Eu me emocionei com os dois. Eu acho que eles correspondem à minha expectativa de ser um romance gráfico bastante jovem, bastante simples, sem tramas muito elaboradas, mas que acaba nos emocionando muito por ser uma história que eu acho que qualquer pessoa LGBT queria viver. A gente não pode descartar as histórias que a gente lê, escuta, vê, de sofrimento e das dificuldades, apesar de haverem, claro, dificuldades em Heartstopper, mas aqui, essa narrativa que nos permite um suspiro maior, que nos permite mais sorrisos do que lágrimas, é o tipo de coisa que acho que ainda encanta muita gente da minha geração que não tá acostumado a se ver representado dessa forma, né? Então eu chorei nos dois livros, me emocionei. Mas acho também que é uma narrativa que pouca coisa acontece, sabe? Então eu tô curiosa pra saber como vai se dar isso na série. Também gostei muito do fato de... Eu não lembro agora se é Ned, se é Nell, se é Nick. Mas bom, o jogador de rugby... Eu gostei do fato dele ser bissexual. Acho legal quando ele explica pra mãe dele. A mãe dele fala assim: ah, tudo bem se você não gostar de garotas. Aí ele fala: não, eu realmente gosto. Eu gosto dos dois. E eu me senti muito bem, muito representada. Porque eu passei por isso também. E é difícil pras pessoas entenderem essa... Como é que chama? Não ter essa questão única, né? Eu me perdi a palavra aqui. Mas existe uma palavra que ela une... digamos assim, lésbicas, gays e heterossexuais, que é essa ideia de você gostar de apenas um gênero, né? E aí quando ele escreve aqui, e muito bem escrito, mais de um gênero, não dois, né, para as pessoas que acusam a bissexualidade, transfobia, eu acho sensacional, acho muito bem colocado. Inclusive, queria elogiar muito também a tradução, eu me esqueci o nome do tradutor, vou deixar aqui na tela para vocês, mas eu senti que o tradutor... sabia como ele estava traduzindo, então ele tinha noção suficiente das questões LGBTs para transpor bem as palavras. Ele tinha uma noção da idade dos personagens, então soava real. Porque tem algumas gírias, por exemplo, que a gente usa e que elas não são necessariamente necessárias para a mensagem. Então uma coisa que eu uso bastante, por exemplo, é na real... E não quer dizer que antes você estava mentindo ou que a partir de agora algo. Mas a gente fala assim, nossa, na real eu gostei muito. E acontece. E nesse livro tem alguns na real, tem eu super não sei o que lá, que são alguns quantificativos, etc., que poderiam ser retirados, mas que eu acho que dão a linguagem desse quadrinho mais naturalidade. Eu achei isso super positivo. Aí o que eu queria falar pra vocês é... Primeiro que eu descobri que... ele vai lançar a série hoje às 4 da manhã. Então, às 4 da manhã, de quinta para sexta. E aí eu pensei, por que não ficar acordada e tentar assistir pelo menos o comecinho da série? Eu nem sei quantos episódios tem, eu não vi o trailer e é disso que eu vou falar com vocês em seguida. E aí eu pensei nisso. E aí, o que acontece? Eu acordei super tarde hoje, na verdade. Eu acordei 1 da tarde, que é uma coisa que eu não fazia assim há mais de um ano, com certeza. Porque eu odeio acordar tarde, na verdade. Eu sinto o real... que eu perco meu dia e bagunça meus horários, super coisa de gente velha já. Mas enfim, e aí então eu não tô com sono. E eu decidi fazer um freela que eu tenho que fazer agora, tô fazendo esse freela, então eu tô fazendo 3 partes do freela, e aí vou fazer alguma outra tarefa, eu gosto de fazer assim, intercalar, pra tirar um pouquinho a cabeça do freela e não ficar tudo automatizado. Então fiz agora a minha primeira parte, minha tarefa externa é gravar com vocês, e aí eu pensei em ver se isso se sustenta, né? Depende muito de
se o frio vai me cansar ou não, mas eu consigo ficar acordado então até as 4 da manhã, quando a série vai ser lançada, pra tentar assistir o primeiro episódio. Vamos ver se vai rolar. Aí a segunda coisa que eu queria falar pra vocês é que eu não vi o trailer ainda. Então eu decidi fazer um react com vocês e dar uma comentada. Eu peguei aqui já no computador, o trailer tem 1 minuto e 11 no canal da Netflix. Então eu vou dar play, eu vou tirar o áudio do vídeo aqui pra vocês, porque senão é capaz do YouTube derrubar a monetização do vlog. Mas eu vou comentar com vocês tudo direitinho, tá? Vamos lá. Tá, na verdade o trailer acaba tendo menos de 1 minuto no total. O que eu tenho pra dizer é o seguinte, primeiro sobre a escolha de atores, eu não conheço eles direito. Eu gostei que mantiveram atores jovens, como seria da faixa etária do Heartstopper, pelo que eu entendi. E gosto que eles não sejam atores absurdamente bonitos, porque isso sempre me incomoda. Eu gosto muito quando escolhem pessoas mais comuns, não são pessoas feias, não são pessoas comuns como as que a gente vê na rua. Gosto também de como eles se apegaram muito a algumas questões estéticas do quadrinho, tipo o music escrito em cima da cama do personagem. Eu gosto quando esse diálogo ele não é purista, ele só é realmente pra trazer essa estética. Uma coisa que eu achei estranha, tipo, pelo menos eu esperava, é que o ator que faz o Nick fosse maior, tipo, o estereótipo mesmo de jogador de rugby, ele mesmo parece pequeno. Então eu me pergunto se quando eles estiverem conversando sobre rugby, se as piadas que existem sobre, tipo, ah, você é muito pequeno, você é muito fraco com relação ao outro, vão fazer sentido pela estética própria da escolha dos atores, né? Que mais? Achei muito legal a irmã dele também aparecendo com o suco. Esqueci o nome de todos os personagens, gente. Eu li de uma vez. Ai, eu achei muito lindo. Eu sou uma pessoa que gosta muito de tênis. Isso talvez seja uma coisa que vocês que me seguem não saibam. Mas eu sou louca por tênis. E eu achei muito fofo o detalhe dentre essas coisas que a gente tem os tênis, né? O Vans Old School e o All Star, né? Representando os dois. Várias vezes o quadrinho mostra o pé dos dois e essa representação dos tênis fica estabelecida. Acho que os tênis falam muito sobre a personalidade dos dois, então essa manutenção pra mim é interessante. Eu vi que tem umas partes assim, umas inserções de desenhos mesmo, ilustrações, principalmente daquelas folhinhas que tem no começo do quadrinho. Não gosto muito, mas tá tudo bem. A vida não foi feita pra gente gostar de tudo. Me parece também que aquela menina, Tara, eu acho, que é a que o Nick beijou anos atrás e acham que ele é afim dela e que ela é lésbica e tal, eu acho que ela vai ter um arco maior aqui, pelo menos pelo que tá sendo mostrado no trailer. E adorei a cena do Nick na chuva, foi essa que eu fiz um, porque foi a que eu chorei quando eu li esse volume. Inclusive essa cena me lembra muito uma cena do Arlindo, que é um pouco menos emocionante, porque não tem essa relação afetuosa tão bem estabelecida, mas que é a cena em que um crush abre a porta, assim, e eles se veem meio bagunçados, e se preocupam com a própria aparência, e olham pro outro, e tem essa dúvida do se não é LGBT, o que vai acontecer. Então, enfim. Ai, gente. Agora eu vou ter que esperar até 4 da manhã. No próximo take, vocês vão descobrir se eu conseguir. Deixa eu colocar essa câmera pra carregar, que ela já tá apitando aqui. Bom dia, gente. Como vocês estão? Olha só. Agora, hoje é dia 22, né? Sexta-feira, são 9h27. Não sei se vai dar pra ver aqui. Tá muito clarinho nessa parte da foto. Ontem, eu tentei muito ficar acordada pra ver, mas eu decidi ler Vasos no Paraíso de madrugada. Foi uma leitura mais densa do que eu esperava e começou a me dar sono. E aí eu percebi que tava, tipo, muito cedo tendo sono pra eu aguentar até as 4 e ver alguma coisa de fato. Eu até tirei print da tela aqui. Era 2h49 quando eu deitei, então ainda tinha 1h10 pra eu aguentar pra começar a ver. Aí eu falei, não, vou dormir e amanhã eu vejo. Hoje eu acordei cedinho, umas 7h30. Eu passei no protetor, aí não tinha café da manhã aqui porque eu tinha esquecido de fazer mercado ontem. Fui lá, tomei café da manhã na padaria, comprei umas coisas. Inclusive, não sei se vai dar pra ver, mas tem uma Ruffles ali, ó, azul.
uma Ruffles de requeijão, que é a minha favorita. E eu tô com vontade de comer essa Ruffles há muito tempo. Então eu comprei ela, mas como eu acabei de tomar café da manhã, não vou abrir ainda. Mas eu estou aqui como? Com um cobertorzinho. O Chuck tá aqui, deixa eu ver se eu vou conseguir mostrar. O Chico tá lá no quarto. E eu vou começar a ver agora. Eu vi que são 8 episódios de meia horinha cada, então, tipo, super dá pra assistir tudo hoje. Mas vamos ver como que tá, né? Como que eu acho. Volto mais tarde pra falar com vocês. Oi, pessoal, tudo bem? Tô no segundo episódio, já terminei o segundo episódio. Já abri os títulos também. Mas é o seguinte, queria fazer algumas considerações. Eu percebi que ontem eu não tava me lembrando direito do nome dos personagens. E hoje, pra mim, assistindo, já tá muito mais evidente quem é quem, os nomes e tudo mais. E eu fiquei refletindo sobre como o quadrinho não tem uma construção de personagem. Ele tem um recurso bem pobre, eu acho, na verdade. Que os personagens chegam e aí tem uma setinha com o nome dela, tipo Ben. Sabe, tipo Charlie, tá. E aí parece que não precisa de uma construção de personagem de alguns, por isso que os nomes não fixam direito na nossa mente, né. Ainda mais quadrinho que você lê rápido, e eu que li os dois ontem. Os gatos estão causando aqui atrás, como vocês viram no take anterior. Enfim. Então eu acho que agora eu tô entendendo melhor quem é quem. Outra coisa que eu achei muito legal é que eu acho que é mais realista a série. No sentido de que no quadrinho eles têm atitudes, carinhos, elogios, que evidentemente são muito mais afetivos do que amizade. E tipo, pra um cara hétero isso ficaria muito evidente. E isso me incomodou um pouquinho durante o quadrinho, eu não tava me lembrando disso exatamente. Para vocês dois, ou? O Chico sempre ganha e tira o Chuck daqui, enfim. E aí, eu tenho a impressão de que aqui, pelo menos, as coisas são mais sutis. Então, até a aceitação pública deles, dessa amizade deles, é mais natural. Também gosto que tem algumas adições que eu acho que deixam o universo mais LGBT, digamos assim. Então, tipo, a piadinha de que o Charlie tem uma energia de Golden Retriever, que é uma coisa que é, tipo, 100% coisas de bissexual, né? Tipo, no estereótipo que a gente brinca. Eu gosto muito de como o Tao, o amigo do Charlie, é muito mais divertido aqui. Ele é aquele amigo hétero, ele até fala, tipo, Tolkien Straight Friends, né? Que tenta falar pro Charlie, tipo, cara, esse cara é hétero, não vai lá. E aqui, ele pelo menos é mais divertido. A gente acha... Ele não só é mais divertido, como ele também... Eu acho que ele é mais descolado aqui, ele tem tipo, umas gírias, umas brincadeiras. E me parece mais que ele gosta do Charlie, que ele tá muito preocupado. Isso que nem chegou nos ápices, assim, de momentos de preocupação. Também a confirmação do que eu pensei quando eu vi o trailer se confirmou. A gente tem em paralelo o núcleo da escola de garotas. A própria descoberta da lesbiandade das meninas lá, da Tara e da Darcy, ela é mais sutil, é mais natural, tem essa coisa de fofoca entre as escolas, eu gostei disso, e a gente também tem um espaço maior pra ela se desenvolver como personagem, então isso é um ponto super positivo. Pra concluir as primeiras considerações aqui, não sabia que a Olivia Colman era a mãe do Nick nessa série. Gente, eu amo a Olivia Colman, e eu não tô preparada pra cena dos dois, não tô. Toda vez que ela aparece, eu já tô tipo, ai meu Deus, enfim. Vamos lá. Até já. Ok, acabei de terminar o episódio 6. O gato está ali, o outro, não sei. Tem algumas coisas que eu esqueci de falar no outro take e umas que eu queria acrescentar porque aconteceram. Que eu esqueci de falar no take anterior.
Gostei muito da inclusão do professor que também é gay, que ajuda o Charlie. É, ele aparece no trailer, né? Um professor negro que a primeira fala acho que é dele no trailer. E eu acho muito interessante porque isso mostra o quanto é importante ter diversidade, né? Nos espaços. Então esse professor, ele é gay e negro, mas se ele fosse qualquer um dos dois só, ele já seria mais sensível a tudo que o Charlie passou, todo o bullying dele, essa relação que se cria em retrospecto. Uma coisa que é legal também de comentar é que eu gosto muito da atuação do ator que faz o Nick Nelson. Ele tem um trejeito com a boca quando ele fica feliz, que é mais discreto. Não sei se isso é uma coisa do ator, mas ficou muito bom no personagem. Fiquei bem atenta, assim, a forma dele de atuar. Tenho gostado bastante, acho que é a minha atuação preferida aqui da série. Que mais? Bom, tem o fato de que a gente tem uma personagem que não tá nos quadrinhos, que é a Imogen. E ela é uma garota que tá na escola de garotas, mas que só sai com os garotos. E é muito legal essa história, porque ela se apaixona pelo Nick, ela vai dar em cima dele, etc e tal. E aí tem um momento em que o Nick vai falar pra ela, né, tipo, ó, não quero sair com você, a gente não tem nada a ver e tal. De um jeito bem fofo. E aí ele desabafa com ela e fala sobre se sentir tentando fazer parte daquilo. E ela concorda, sabe? É sintomático que o garoto bissexual e a única garota do grupo se sintam o tempo todo forçados, compelidos a fazer parte de um coletivo, fazendo coisa que eles não gostariam de fazer. O próprio momento em que ela chama ele pra sair, todo o rolê ali colocado, tá todo mundo assistindo, é muito essa pressão que ela sente. Porque, de alguma forma, ela tá muito próxima dessa masculinidade padrão compulsória, né, standard. E ela se apaixona pelo cara que é mais sensível, evidentemente. E aí, quando ele não faz o que é esperado dessa masculinidade, pra que o grupo aceite o que tá acontecendo ali, ela tenta fazer alguma coisa. Ela tenta ser descolada e cumprir esse papel, entendeu? E eu acho que eu me identifico muito com isso, assim. Eu fui, acho que quando eu era mais nova, essa garota que achava que era mais descolado sair com os meninos, né? E aí com o tempo você vai percebendo que você faz várias merdas por causa disso. A própria relação que ela tem com as garotas lá na escola, quando ela vira pras meninas e fala, tipo, eu sou uma aliada, né, da causa LGBT, e as meninas falam, ah, parabéns que é um biscoito, porque ela não sabe como se portar perto dessas garotas, ela não tem essa vivência. Pode vir de traumas, pode ser uma coisa que foi natural pra ela, mas é muito interessante ver essa dinâmica, né? Eu acho isso muito interessante, acho que complexifica toda a história. Mas eu não gostei de como eles realocaram a cena do aniversário do Charlie. Porque no quadrinho é quando o Nick tem o primeiro contato com os amigos do Charlie. Eles realocaram de uma forma que o Nick, por mais que não tenha conversado, ele já viu várias vezes os amigos do Charlie. E aí a apresentação me parece repetitiva, enfim, me parece meio estranho. Outra coisa legal que eu queria comentar é que eu gosto cada vez mais do Tal. E tem uma hora que ele vai assistir filmes com a Elle e ele fala de Moonlight. E esse filme, ele tem uma estética visual, paletas, muito diferente do quadrinho. O quadrinho é em rosa e verde, mas naqueles tons pastéis clarinhos que vocês viram. O filme tem essas luzes neon forte, rosa, azul, laranja, em várias cenas. E eu acho que isso, de alguma forma, é uma referência a Moonlight. Porque não seria sem querer que esse filme tá ali, né, como uma grande referência LGBT. E eu acho legal que eles introduzam essas novas narrativas, né, tipo, essas novas referências, porque no quadrinho já tem algumas, né, sendo elas LGBTs ou não. Achei muito legal que eles mantiveram o pôster no quarto do Charlie de Return of Brideshead, do Evelyn Vaughn. Eu não li esse livro, mas enfim, né, achei bastante interessante. Agora, já chorei umas duas vezes, assim, não tem jeito. E agora tô indo pros últimos dois episódios, eu volto aqui pra falar com vocês assim que eu terminar. Oi, pessoal, como vocês estão? Quem é observador deve ter reparado que essas sobrancelhas estão maravilhosas. Eu quase
perdi o horário pra ir fazer a sobrancelha hoje. Eu tinha marcado 1 da tarde, mas como é feriado, eu esqueci completamente. Tipo, eu simplesmente ia ficar assistindo Heartstopper pra sempre. E tipo, quando eu comecei, que era tipo 9 e pouco, eu fiz as contas mais ou menos, né, arredondando pra 30 minutos. Gente, eu tô sem aquelas esponjinhas, então lidem comigo fazendo maquiagem desse jeito porco, tá? E aí eu pensei, ok, 1 hora da tarde eu vou estar livre. Eu nem tinha me ligado ainda do horário, do fazer a sobrancelha. Mas eu falei, ok, tenho esse tempo, né, até lá. E aí eu esqueci completamente que eu ia parar, que eu ia pegar salgadinho, que eu ia gravar insert pra esse vlog. E aí quando deu 12:30, eu falei, putz, será que não é hoje? E de fato era. Aí, aquela hora que eu falei com vocês da última vez, eu falei que eu tinha visto 4 episódios, mas eu acho que eu vi 3. Porque são 8, e depois dele eu vi mais 3. Então eu acho que essa foi a verdadeira contagem. E aqui eu exagerei no primer. Vamos tentar consertar isso aqui. Caramba, tô só me cagando mais de primer, enfim. Não fui feita para maquiar, fala, gente, mas tô tentando. Mas é muito engraçado, porque quando deu meio-dia e 45, assim, eu parei o episódio no meio, o 6º episódio, e fui, né, pro horário lá que eu tinha marcado, até conversei, falei pra Paty, que faz a minha sobrancelha da série, que eu sei que ela gosta de ver umas coisas fofinhas assim também, mas foi bom porque eu consegui organizar alguns pensamentos meus pra falar com vocês. Eu tenho 90% de certeza que eu gosto mais da série. Eu acho que ela consegue manter esse tom de que é um tom leve, apesar dos problemas que eles têm, a gente já conversou sobre isso. Mas ela consegue dar um pouco mais de densidade pra esses problemas. E eu acho que os recursos que ela usa são até bastante fáceis, por exemplo. Ah, esqueci o nome dela. A menina que é afim do Nick, não tem o nome diferente, Imogen, né? Enfim, é um nome difícil. Eu acho, por exemplo, que ela é colocada meio como uma personagem estereotipada pra que a gente não fique com dó do Nick dando fora nela, sabe? Então tem alguns recursos narrativos que facilitam. Mas, por exemplo, eu acho que a forma como a série aborda, no final das contas, a decisão ali de sair do armário do Nick, eu acho que ele parece menos legal do que no quadrinho. Tipo, no quadrinho, como foi meu primeiro contato com a história, eu tava meio que na mesma posição do Nick, assim, olhando e falando, tipo, a gente sabe que não é a mesma coisa que o Ben tava fazendo de esconder o Charlie, mas ainda assim é ruim, né? Tipo, a pessoa já assumiu, a pessoa já sofreu, e aí por sua causa ela tem que, tipo, segurar isso. E não é que você tenha que forçar a pessoa a sair do armário, mas eu acho que uma boa comparação com isso é o... Esqueci o nome dele agora. Eu tô ruim de nome, né? Mas é o amigo do Otis no Sex Education, porque ele fala, tipo, não é que eu não queira estar com você, é só que a gente tá em momentos tão diferentes dessa jornada que talvez seja melhor a gente não estar juntos agora. E eu acho que isso tem um pouquinho de maturidade nisso, sabe? É diferente, e é claro que vai ser diferente, até as idades são bem diferentes, da questão de como o próprio... Nossa, quando eu vou passar isso aqui, eu já tenho medo sozinha de que apareça uma palhaça. Imagina fazendo com vocês. Enfim, eu acho que até o jeito como o próprio Charlie lida com isso tudo é bem mais infantil. Ele tem questões de insegurança, assim, gigantescos. Gigantescos mesmo. Mas as coisas se desenvolvem bem. Só que eu acho que fica aparecendo, por exemplo, que o Nick não teria feito aquilo sem a forma como o Charlie agiu, sabe? E eu não sei se isso é verdade, pelo menos não é o que a construção do personagem leva a gente a crer. Por outro lado, tem cenas maravilhosas, tipo, a conversa do Nick com o Tal, pra mim, é uma cena que, meu, é sensacional. Eu acho que todo o arco do Tal, ele é bem melhor. Eu gostei muito desse personagem na série, fiquei apaixonadíssima por ele. Virou um dos meus queridos. Fiquei torcendo até o final que ele ficasse com a El, mas gosto também que eles não tenham ficado, que a gente não tenha recebido tudo que a gente precisava ou queria
nessa primeira temporada, a gente tem mais temporada, tem mais coisa pra acontecer. Os próprios quadrinhos, eles ainda não ficaram, apesar de que na série eu acho que eles estão um passo à frente. Mas enfim, eu acho que de modo geral eu gostei. Não é o meu tipo de série, não é o meu tipo de quadrinho, mas eu me emocionei muitas vezes. Foi lindo ver a Olivia fazendo a cena com o personagem, o cara que faz o Nick, né? O ator que faz o Nick, eu não vi o nome dele. É, foi tão bonita quanto no quadrinho, né? Com o peso de ter a Olivia Colman interpretando ali a mãe. E, ai, gente, é o que eu queria ter assistido mais nova, né? Não tem jeito, não tem como não comentar isso. Lá no Instagram, agora eu acabei de soltar, inclusive, um mini vlog. Né? Tipo, vou mostrar pra vocês aqui. Vou parar de mostrar, porque senão vou ter que fazer alguma coisa de qualquer forma com esse áudio pra não ser desmonetizada. Mas fiz esse mini vlog e aí a Victoria Souza, que inclusive é apoiadora aqui do Catarse, do Vídeo Barbário. Então um beijo pra Vicky e todo mundo que me apoia financeiramente lá, se você quiser me apoiar também. catarse.me/vidbarbario, você pode me apoiar a partir de R$8. E ela comentou assim, nossa, que demais, a Alice Ousmane tava lá. E eu fiquei tipo, onde? E aí ela falou, miga, no trem, quando eles vão pra praia, ela tá no banco do lado. E assim, nos quadrinhos, a bio da Alice Ousmane tem um desenho dela. E eu acho que eu vi ela uma ou duas vezes só na internet. Então, não reconheci. Vou ter que ver fotos depois, mas fica aí esse easter egg pra vocês. Tá repleto de easter eggs, assim, de referências LGBTs, referências ao quadrinho. É muito gostoso de assistir, eu recomendo demais. E eu espero que vocês tenham gostado desse vlog que eu comecei arrumando estantes, terminei vendo, lendo, assistindo Heartstopper. Hoje ainda tive a oportunidade de passar lá no centro, comprei umas coisinhas pra arrumar em casa, tipo, não sei se eu falei pra vocês, mas da vez que eu montei a estante, eu quebrei o lixo. Eu deixei cair uns livros que abriram o lixo no meio, então hoje eu comprei um lixo pro escritório, que eu tava sem há meses. Comprei esses ganchinhos aqui, de coração, que eu coloquei aqui no escritório, cadê? Que é de coração. Enfim, comprei umas besteirinhas, comprei uns ganchinhos pra colocar no espelho da entrada, pra poder colocar máscara, enfim. Adoro fazer essas coisas. E agora, vocês estão me vendo me arrumando. Muitas vezes eu me arrumo aqui com vocês pra ir pra gravar, né? E aí eu até queria comentar uma coisa com vocês. Todos os vlogs que eu postei esse ano, a Tati aparece na contracapa do Instagram. Aí eu tava zoando ela, falei, miga, primeiro vlog que eu não gravo com antecedência foi no mês que eu não te vi. Acho que é culpa sua. Aí a gente deu risada juntas. E quando eu comecei a gravar esse vlog, eu falei pra ela, eu falei, miga, você acredita que no final de semana que a gente vai se ver depois de tanto tempo, vai ser quando eu vou gravar o vlog? E ela deu risada. Só que eu tava achando que o vlog até amanhã, porque a série começaria, então, sairia amanhã, né? Eu achei que era de sexta pra sábado e não de quinta pra sexta. E aí, acontece que eu estou me arrumando pra ir tomar um café com a Tati. Eu vou tomar um café com a Tati num café que chama Sujinho, lá em São Paulo, que eu gosto muito. E de Sujinho não tem nada, tá, gente? Se der tudo certo, eu vou fazer um mini vlog lá no Sujinho, mostrando as comidinhas de lá, que eu acho ótimas. E aí eu vou ver ela, só que ela não vai aparecer no vlog. Antes de ir, eu vou colocar isso aqui pra descarregar, porque eu queria muito que saísse sábado ou domingo esse vídeo. Primeiro porque o assunto é quente, segundo porque não saiu o vídeo na quarta-feira e não tem nada programado pra domingo, então eu queria garantir um conteúdinho aí, né? Mas enfim, isso é só pra dizer que a Tati tá aqui em menção e talvez no próximo vlog ela apareça de novo. Não deixem de seguir a Tati lá no Instagram, o conteúdo dela é massa também, enfim. É isso, gente, já tô falando aqui há 10 minutos, nem sei mais o que eu tô falando. E eu preciso ir. Então um beijo pra vocês. Obrigada pra quem ficou até aqui. Deixem sua curtida se puderem. Isso ajuda muito a divulgar o vídeo na plataforma. Não se esqueçam de se inscrever clicando no meu nome. Clicando na bolinha com o meu rosto. Vai aparecer aqui na tela. Ou no inscrever-se em vermelho aqui embaixo. Também me digam se vocês assistiram. O que vocês acharam. Muita gente, quando eu falei que gostei mais da série, ficou, ah, eu gosto muito do quadrinho e tal, gente. Eu sei. Mas eu realmente acho que a gente tem que admitir que a série mais interessante. Mas a gente conversa isso aqui nos comentários. Cuidado com spoilers. Beijo e até a próxima.